Qual que é o seu nome? Thiago. Por que você falou que era Elber? Não, quem que é Elber? É do meu irmão, senhor. Ele é de boa, sossegado. Não, mas você coloca seu irmão numa fria. Não, vou não, assustador. Vou colocar ele não. Mas seu nome é Thiago mesmo. É. Deixa eu te falar. E foi você que furtou aqui o material ali mesmo? Hã? Foi você que furtou aqui o material? Como é que você fez pra furtar lá? Não sei. Eu não tenho nada pra falar, não, senhor. Não, pode ver. Tranquilo. Você já tem passagem já pela polícia? O que você já praticou já? Muitas coisas. Furto. Você mexe com droga também? Não. Eu já mexi quando era moleque, mas eu não vou precisar. Mas... só roubo mesmo. Você só furta mesmo? É. Não pensa em parar, não? Ah, eu penso, não sou. E serviço? Serviço ou... depois dessa agora é o fim. Você vai trabalhar. Você trabalha com o que? Eu faço tudo um pouco. Construção civil? Faço tudo.